tem sido fácil. É, assim como a missionária Zeni, ela estava falando, né? E precisamos de estar orando, porque tem uma guerra lá fora e as coisas ela só pioram, né? Mas o Senhor, ele tem nos sustentado. Sim, meu Pai, Jesus. Ele tem passado conosco no meio do vale, no meio da situação, né, pastora Dina? Ele não tem só soltado as nossas mãos. Ele está conosco em todos os momentos. A gente olha para a situação assim, que nem a esposa do pastor Paulo falou, e a gente acha que não tem saída, mas tem sim. A saída está no... A saída está no céu, né? Está em Deus. Deus. Se ele abriu um caminho no meio do mar para Moisés passar com o povo, o meu e o teu problema não é nada para ele. Se ele quiser mudar o quadro da situação, ele muda hoje, porque ele é Deus de decreto. Amém, e eu creio que tem decreto na terra no dia de hoje sobre mim. Aleluia, Deus! Maravilha! Maravilha. Porque o céu, ele está trabalhando nessa tarde. Aleluia. Eu não sei de que forma o céu está trabalhando, mas o Senhor, ele tem resposta. Aleluia, Deus! Maravilha, Jesus! Eu não sei qual foi o vale que você chegou aqui, mas o Senhor está dizendo que ele vai para o ponto final desse vale. Aleluia! Nesse deserto. Aleluia! Para dar a vitória. Louvado seja o nome do Senhor. Eu vi que chegou um povo aqui, louvado seja Deus. A missionária Neide eu já conheço. Eu lhe amo. Eu também. Glória a Deus, Jesus. Aleluia, Jesus. Pai de amor, Pai de amor. Salve, irmãos, com a paz do Senhor, meus amigos. Está esperando conosco hoje a irmã Maria, que é mãe da missionária Neide, que nós já conhecemos. A irmã Edna, que é a irmã da missionária Neide, e o Giovanni, que é o sobrinho. Como que a igreja vai receber os irmãos? Seja bem-vindo em nome de Jesus, e volte sempre, leve a sua bênção, em nome de Jesus. O céu abraça essa família no dia de hoje, louvado seja Deus. Eu quero dar uma oportunidade aqui para a irmã Neide, dar um beijo na Fro. Aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Não se esconde aí, não, que tu vai vir aqui falar o que Deus quer. E a igreja fica orando, louvado seja Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, Deus. Glória. Aleluia. Aleluia, Jesus. Deus te espera.